Oi, amigos. Então, hoje nós estamos começando nossa aulinha de matemática. E vamos pegar aquela musiquinha? Alô, bom dia, ó, como vai você? Um abraço, amigo, um claro sorriso e um aperto de mão. Olha, a gente só pode fazer isso aí depois que terminar essa quarentena, mas por enquanto a gente vai ficar na musiquinha, tá bom? Bem, a nossa aulinha de matemática e numerais, sobre numerais. Vamos continuar aprendendo a conferir, tá? Conferindo primeiro aqui nos dedinhos, depois com a ideia de junção. Olha só, juntinho comigo aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 dedinhos. Vou abaixar. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O que é que eu fiz? A gente vai usar só as mãozinhas para conferir. De que forma? Assim, ó, nas mãozinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sequência: 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá? Então, dessa forma aqui, a gente vai aprender a juntar, tá? É a adição dos numerais com as mãozinhas, tá bom? Então, aqui nós estamos só aprendendo a fazer a nossa contagem. Aqui também, ó, o que que eu tenho aqui, ó? 10 palitinhos, corresponde a uma dezena. Vamos conferir com a tia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Continuando a sequência, agora do 10, 11, confiram aí comigo, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O que que eu fiz? Olha aqui a minha sequência. Eu vou conferir até 10, que nós já temos aqui esse valor, ó, 10. Tá vendo aqui, ó, de vermelhinhos? E acrescentei mais 10. Então vamos lá. De novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, eu acrescentei aqui mais 10 palitinhos e obtive 20. Então, não tenho mais 10. Retiro 10. Eu tenho o quê? 20. Então, eu coloco bem aqui embaixo. Tá? 20 unidades de palitinhos. Conferindo aqui, ó. Agora, na telinha aqui no quadro de numerais, a gente vai conferir, tá bom? Vamos lá. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Continuando, lá para a pontinha. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E assim eu já tenho a sequência do 10 aqui embaixo. Da mesma forma, vai continuar com a sequência do 20. Aí você vai para o 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tá? Vai colocar o 10, numeral 1, aí coloca um do lado, numeral 1, coloca o 2, numeral 1 e o 3, numeral 1 e o 4, numeral 1 e o 5, numeral 1 e o 6, numeral 1 e o 7, numeral 1 e o 8, numeral 1 e o 9 e finalmente 20, para passarmos para a sequência do 20. Aí começa de novo, 2 e 1, 2 e o 2, 2 e o 3, 2 e o 4, 2 e o 5, 2 e o 6, 2 e o 7, 2 e o 8, 2 e o 9 e 30, que é o 3 e o 0, entenderam? Tá? Então, 10, o 20 e o 30. E a sequência deles juntando do 1 até o 9.
Bem, então, nós já aprendemos a nossa grafia, já aprendemos a conferir, agora nós vamos continuar, ó, treinando a escrita dos numerais no livro. Isso é só uma ideia de junção para aprender a conferir. Aqui, no nosso Jardim 2, nós temos a página 61, 51, 52, 53, 54, tá? Que é só sobre o 8 e o 9, tá? 8 e 9. Ainda na escrita de numerais. Ainda estamos trabalhando escrita, mas não passamos para adição. No pré-jardim, no livrinho do pré, olha aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Escrita de numerais, aprendendo a fazer o numeral 5. Página 83, 84, 85 e 86, que é só sobre o 5 e o 6, tá? Pegando na mãozinha, porque eles são bem pequenininhos. Então, aqui, no Jardim 1, também sequência de numerais, numeral 5 e numeral 6. Página 75, 76, 77, 78. Só para trabalhar a grafia do 5 e do 6, tá? Aprendendo essas duas quantidades, 5 e 6. Então, beijão, amores!